Quem quiser ver a parte 1, tá aqui no card. Cara, gente, tem uma mulher. Galera, calma, eu vou até desligar a luz aqui, ó, pra não ficar vendo a câmera. Galera, Parou. galera, tem uma mulher, cara, nós bem na rua, tá? Pega aí. Aí os caras já foi pegar as madeiras ali, ó. O Samuel vai estar preparando uns lanches ali, né, Samuel? Isso aí. Segura aí, otário. Hora de pegar os lanches. Olha, vai levar a faca, os pessoal vai mais chama do salgadinho agora, cara. Bora. Vai levar no refri aí. Ideia. Uma furada também. Calma aí, velho. Pera, deixa eu fechar a porta. Por que vocês pegou a bola? Primeiramente, vamos comer. Não vai fazer que nem na última vez que você chutou a bola bem naquele portão ali. Esse cara não é doido de fazer isso daí. Vai colocando aí, Otário, vai colocando aí. Rapaz, você comprou tudo de churrasco, né? Não. Porque misturar churrasco com cebola, Ideia, filho. passar mal até. Melhor, filho. Não vai passar mal feliz. Passar mal feliz. Passar mal feliz direto ao hospital, né? O outro muito fala assim. O outro lá tá comendo sozinho. Meio de mato o quê, moço? Eu não vou nem querer pegar. O que aqui, ó? Tanto de mato seco aqui, otário. Vamos me lagarto aqui. Não tem como, cara. Não tá. Porque ele vai fazer aquele negócio, ó. Ah, eu sei. Tá ligado, né? Acendeu o Assim, isqueiro. ó. Tá ligado? Dono. Tu deixou essa porra cair? Não, dono. Porque tava vazando aqui, ó. Esse pessoal mais que você. Ô, gente, esse moleque é umas bem de otário. Cara, gente, tem uma mulher. Cara, tem uma mulher lá. Galera, calma, eu vou até desligar a luz aqui, ó, pra não ficar vendo a câmera. Galera, Parou. galera, calma aí, velho. Galera, tem uma mulher, cara, nós bem na rua, otário. Presta o isqueiro. Pega aí, otário, pega aí. Olha lá, galera, tá, a mulher. Oxi, quem é aquela doida aí, otário? Melhor que o seu. Aê, que caralho? Tá vendo como é que se faz uma fogueira? Olha lá a mulher ali, otário, olha lá a mulher, ó. Aê, agora a gente pode comer a pizza em paz. Vai, moço. Aí, que é? Isso, que tá. Porra, doido. Agora sim. Olha, amor. Aqui embaixo também, o que aqui? Ah, não, viado, tá pagando. Não, chega. É muito louco. Onde foi na casa da família da mãe desse que chama todos. Ah, aquela casa de 2 andares, né? Eu falei como queimar um monte, gente, pra acostumado. As madeiras não pegam fogo, doido, essas madeiras aí. Rapaziada. Rapaziada. Aparecendo um bando de doido no meio da rua. Morder pra Ideia, parceiro, se morder ele já era, doido. falar que meu povo, vou deixar você me morder pra me virar o Batman. Vai com um. Rapaz, Normal, né? Tá com a mão. Tá com a mão seguindo. eu já passei já. Vamos tocar a mão seguindo. Eu ainda queimei minha mão ainda com essa porra. Eu queimei minha mão. Agora, né? Porque na hora que eu fui coisar assim, o álcool já tava batendo na minha mão e o fogo tava coisando. Mas não tá nem. Não tá. Ah, tá explicando porque desligou, otário. Tá descarregando o seu lado. Sempre quando descarrega a câmera desliga. Ela desliga, otário. Calma. Eu que tenho que segurar, né? Ah, tu bota aí numa faca esse menino. Eu tô me escrevendo parecendo uma morra. Cara, você não vai fazer isso não. Cada um colocar um pouquinho. E a pessoa que é doida apareceu de novo. Querendo comprar cigarro. Aí o bicho mudou de ideia e falou pra nós comer um peixe frito na casa do amigo dele. Lá na rua de baixo. Aí o Nicolas começou a descer um pouquinho quando ele viu que o cara não ia voltar.
gostava do Matheus, doido, sabe? Elas gostavam do Matheus, doido. Ah, elas gostavam do Matheus. E é a amiga do Lucas, meu velho, sabe? Mas era da amiga do Lucas. Porque toda vez que nós jogava aqui em Bano, ela perguntava cadê tu? Perguntava se tava Matheus. Acho que ele nem comer, né? Velho, deixa eu ver. Aí tacou. Aí só por causa do professor Valdeci. Não, foi esses meninos.